Hoje foi uma das melhores corridas que eu fiz. Foi uma corrida bem equilibrada, fui rápido, não cansei, mesmo com esse sol. Estou muito feliz de chegando na última etapa com essa performance. E agradeço muito aos meus anjos da guarda que nos protegeram a todos, até mesmo os próprios meus concorrentes. Agradeço a minha família que está aqui, tudo aqui presente. A todos aqueles meus amigos que me prepararam para me chegar nessa condição. E também avisando o Racing Team, que fez um ótimo trabalho na minha moto de preparação. E é isso aí, vamos partir para outra. E agradeço muito a todos, principalmente a Superbike e a todos os funcionários que sempre trabalham com dedicação, sempre com o maior apoio. Obrigado.